Essa questão de a minha mãe não me ver é muito delicada, porque eu vou falar para vocês de 100%, tá? 100% dos trabalhos que eu fiz, dos campos que eu abri, a mãe realmente muitas vezes não tá olhando, mas era a filha que não olhava para a mãe também. Não olhava, não dava lugar para ela de mãe. Então a mãe tá olhando às vezes, não é porque ela não gosta de você, ela deu sim, ela deu a vida para você, mas às vezes a mãe não tá olhando porque ela tá presa numa dor. E aí você não olha para essa dor da sua mãe, você olha só para sua dor. E aí você não vê a sua mãe. Você nem dá o lugar para ela. Ah, eu não tenho mãe porque a minha mãe não me olha. Só que a sua mãe tá ali, ela te deu, você é a extensão dela. E ela tá olhando para uma dor, que isso você não vai poder mudar. Mas você vai poder assumir o seu lugar e deixar isso mais leve para ela. É para você e para ela. Hoje a minha mãe estava grande, antes vi ela pequena. Isso, Zeli! Linda, eu vi a minha mãe criança. Legal ver a mãe criança. É muito legal olhar para a criança da mãe, dar um carinho também. Gratidão, criança da minha mãe, que mesmo com a sua dor permitiu que eu, criança, aqui pudesse existir, sabe?